Olá pessoas, meu nome é Lucas, sou arquiteto e eu jogo The Sims no YouTube. Resolvi fazer um vídeo totalmente aleatório aqui hoje, porque estava olhando a cidade de Del Sol Valley, né, o mundo de Del Sol Valley, que aliás, maravilhoso essa parte, dessa tipo Los Angeles, né, essa parte do centro aqui de Downtown. E assim, os prédios do lado maravilhosos, o mundo maravilhoso, mas aí me deparei com essa construção aqui. Eu falei tipo assim, gente, que é isso? Não entendi nada, tô vendo, não entendi. É uma coisa meio, parece meio rebuscada, né? Uma old Hollywood, não sei, uma coisa assim meio louca. Mas assim, eu odiei, eu não tinha visto essa coisa. Olha, pra começar, esse revestimento aqui, olha, que acaba do nada. Esse teto aqui, nada a ver. Eu tô assim, gente, o que é isso? Tem um guarda-corpo aqui, né, uma cerca aqui em cima, olha, mas ninguém pode chegar, não tem caixa d'água, tá, pra mim tudo errado isso aqui, gente, entendi nada do que aconteceu nessa construção. Tem aqui, esquisitíssimo, porque tem conexão em todos os lados, né, tem a passarela aqui, eu imagino que aqui tá escrito estúdio da RPB, e falou que salão, eu fui ver o que que é esse tal de salão, que eu não sabia o que que era. Aí tá falando, quando não quiser se sentar no bar e nem ter uma noite selvagem na boate, venha ao salão para uma boa conversa e saborosas bebidas. Então tem que ter lugar para conversar e lugar para fazer drinks, né? Deixa eu ver se tem um bar, porque da primeira vez que eu olhei, não tinha bar. Bar, cadê você? Não é possível. Requisitos, bar. Onde que tá o bar? Gente, não sei cadê o bar desse negócio. Gente, fiquei horas rotacionando esse negócio, procurando bar. O bar tava na minha frente. Não sei o que aconteceu, não tinha visto bar nenhum. Mas aí depois eu achei. Bar. Ah, o bar tá aqui. Que louco. O bar tá aqui. Mas assim, tá ok, talvez. Tá a TV lá em cima esquisita. E é da TV que eu não gosto. Odeio essa TV, gente. Acho ela muito esquisita. Aqui é um pé direito duplo. Ah, a TV sumiu ali. Cadê a TV? Gente, a TV aparece, não aparece. Deve estar bugada. Mas assim, muitos... Olha, tá tudo bugado, meu jogo. O que é isso? Gente, nem sei o que aconteceu aqui. Tá. Mas assim, esquisitíssimo, gente. Não tô gostando, não gostei. Então as cortinas aqui aleatórias, papel de parede, olha, que coisa, que lugar. Não estou entendendo esse lugar. Isso aqui é uma coluna, mas que não chega até o teto. Uai, isso aqui acaba aqui? Não entendi. Pois é, gente, olha, tem umas luzes voando. Será que tem um bug aqui nesse... Deve ter dado um bug nesse jogo, não é possível. Olha isso. Será que eu tô fazendo coisa errada? Acho que não. Será que o meu jogo tá errado? O que aconteceu? Olha, os pilares não continuam e tem umas luminárias voando. Será que era pra ter coisa aqui e eu não tô vendo? Bom, achei esquisitíssimo, gente. Não gostei dessa construção. Olha essa cortina amarela aqui, gente. Eu não sei o que esse povo arranja na construção dessas coisas de Sims. Entendi que é profundo, né? Mas achei muito esquisito. Tá tudo muito esquisito. Eu não entendi também. Tem um violino aqui, esquisitíssimo. Mas é. E eu, como tem esse nome? Estúdio. E a gente tá aqui em Los Angeles. E eu não vi, não tem outro estúdio que seja um estúdio de gravação mesmo aqui, né? Pros artistas, pros cantores. Então eu pensei em fazer um estúdio mesmo. Tipo um estúdio de uma gravadora famosa que também tem um bar. Então podem ter eventos aqui, mas eu acho que eu também vou fazer uma parte que é técnica, que seria para as pessoas realmente gravarem a voz para poder fazer música. A Dua Lipa vem aqui, vou fazer a Dua Lipa. E ela vem aqui gravar a música dela do CD novo, ou a Lorde, né, que tá precisando voltar. Mas, acho que vai ser isso que eu vou fazer então. Aí tem aquela porta de famoso, né, que só pode entrar acima de um nível, quer 3 estrelas, VIP. Então beleza. Vou alterar isso aqui, gente. Aí vai ser no speed build mesmo, porque tem muita coisa pra alterar. Olá, pessoas. Bem-vindas ao futuro, aqui no speed build. São 5 dias depois que eu fiz aquela introdução, né? Que é quando eu entro no jogo e falo ao vivo ali o que eu tô vendo. Bom, vocês viram que esse prédio tá assim, horrível, né? Uma coisa louca. E assim, não sabia o que eu ia fazer com esse trem. Eu só sei que eu queria que ele, assim, chamasse atenção, ficasse, assim, bem chamativo. E é por isso que, um spoiler já do vídeo, não consegui fazer o interior. Porque, assim, no final, depois que eu fiz paisagismo, troquei toda a fachada, o arquivo já tava, assim, um pouco lerdo. Então, acho que fazendo o interior disso aqui, acho que vou até demorar um pouco, porque o jogo fica até lerdo. E nunca tinha ficado com nenhum. Acho que é porque eu voltei para fazer
depois que eu fiz aquela casa, que eu fiz o paisagismo com aquelas gramas. Então, assim, abusei das graminhas aqui ao redor desse paisagismo. Mas eu acho que ficou ótimo. Vocês vão ver como é que ficou. É, eu tava testando aqueles objetos de fachada que vieram com o Vida Sustentável. E eles vieram, assim, encaixaram bem com o pacote. Porque aquele tipo de objeto tá dentro de uma arquitetura que ela é responsiva. Ou seja, que ela responde ao ambiente que ela tá. Vocês vão ver mais pra frente, eu vou mostrar o que, que eu fiz, qual objeto que eu usei para poder entrar nessa arquitetura responsiva. Porque eu tava vendo aqui onde que esse prédio tava, né? Esse estúdio, essa gravadora, né? Na verdade, aqui no centro de Los Angeles, né? De Del Sol Valley, até tem até sol no nome, né? É muito sol nesse lugar aqui. E dá para você ver que as plantas que estão aqui do lado, né? As árvores, as plantas são baixas, são rasteiras. E as árvores são palmeiras, que assim, não tampam nada do sol, né? As folhas deixam passar o sol e não dá nenhuma sombra em nenhum prédio. Então eu uso esse objeto aqui, ó, que veio junto, né, que do Vida Sustentável, que tem umas hastes, aliás, uns postezinhos, uns eixos, que essas são tipo placas, são placas pequenas que elas mexem. Então tem um sensor, isso seria na vida real, né, lógico. Aqui no The Sims não tem isso não. Na vida real, essas placas, elas mexem conforme o sol para poder deixar mais sombra no prédio, né, para poder controlar a temperatura do prédio, o quão confortável é estar dentro desse prédio, né? Então essa arquitetura responsiva acho que casou bem aqui, que seria numa metrópole, que assim, né, gente, aquecimento global tá aí, e os prédios ficando cada vez mais quentes, porque o mundo lá fora tá cada vez mais quente. Então, assim, resolvi fazer essa parede, bem onde que tava vindo um sol bem forte aqui na minha cabeça, e essa parede, ela meio que tapa todo esse sol com esses brises, né, com esses painéis que eles vão rotacionar, dá pra trocar de cor, né, isso que eu pensei, de ser um local, assim, eu basicamente odiei o prédio. Odiar é muito forte na palavra, mas assim, não gostei de jeito nenhum daquele prédio. Tava todo errado pra mim. Não sei se é só no meu jogo, não descobri ainda que ele tava daquele jeito. Parecia que tava faltando coisa. Não entendi o que tava acontecendo. Mas aí, voltando aqui pra cá, fiz outra coisa. A única coisa que eu deixei do prédio anterior foi meio que a logo deles, né? A logo da gravadora. Que também eu troquei no final, na verdade. Eu deixei na maioria do vídeo, que é essa parte, tipo esse pórtico, porque eu acredito que esse estacionamento aqui na frente, né, ele meio que conecta as ruas aqui da cidade com essa passagem por baixo desse pórtico. Então, sei lá, chegou um famoso, um cantor, aí o Uber dele, não sei, o motorista dele, entra por baixo desse pórtico aqui. Porque famoso não anda, né, gente? Pelo visto. Mas aí tem essa entrada particular do prédio, que aí passaria debaixo desse pórtico aqui. Então, vocês vão ver que mais pra frente no vídeo, eu faço uma rua adentrando ali essa parte do edifício. Ficou até legal, modéstia à parte. Aqui eu tô colocando mais desses brises e fiz esse paredão, que também vai servir como lugar de caixa d'água, vai servir também como caixa de escada, né, que é toda a escada, eu vou colocar ela aí dentro para poder chegar nesses quatro pavimentos, né, que eu aumentei bem a altura desse prédio. E coloquei também mais painéis. Aliás, coloquei painéis solares para poder gerar energia aqui para esse prédio. Então, estou trazendo essa arquitetura nova. Ela não é moderna, né? Porque eu já falei isso num vídeo. É a diferença de arquitetura moderna com arquitetura contemporânea. A gente acha que moderno é tudo que é novo, mas na verdade moderno é referente a um período que, aliás, já passou, né, que é lá da época de Niemeyer, que quando você fazia aqueles prédios de concreto enormes, né, esses prédios que a gente conhece bem, porque o Brasil é todo assim, né, por causa de Niemeyer. Mas esse tipo de arquitetura, a gente costuma falar de contemporânea, porque assim, a gente está buscando, né? A gente tenta buscar, os arquitetos tentam buscar os escritórios, né? Esses grandes escritórios que fazem esse tipo de obra. Geralmente esse tipo de obra são coisas enormes, porque esse tipo de tecnologia, tipo essa arquitetura responsiva, né? Desse brise que ele mexe, muda de cor, igual eu falei, com sensores, é uma coisa muito cara. Então eu pensei que aqui
casaria bem, né? Com esse estúdio, com essa gravadora riquíssima da Dua Lipa, eles teriam dinheiro para poder fazer essa renovação nesse salão. E igual eu tinha falado no começo do vídeo, no futuro, né? Eu vou ver quando que eu vou fazer o interior disso aqui. Mas eu fiz essa cobertura e uma coisa que estava me incomodando antes, né? Que era a cobertura que não tinha acesso. Fiz o acesso com essas portas de correr ali em cima, maravilhosas, do Vida Sustentável. Eu amo essas portas. E ali em cima, eu tô pensando em fazer esse lounge, esse salão, que seria, né? Essa parte desse bar. Então podem ter festas aqui em cima, vai ficar bem legal. Quando ficar pronto. Então, no próximo vídeo, se vocês aguardam, por favor, que eu vou fazer ainda. E nos outros andares, eu tô pensando em fazer um estúdio mesmo. Então vai ser o estúdio dessa gravadora. Vários estúdios, vários locais para os artistas poderem vir e poderem gravar. Acho que vai ficar bem legal. Quando ficar pronto. Nesse vídeo, é basicamente renovando a parte de fora desse prédio, né? A estrutura dele. Renovei tudo, né? O prédio praticamente não existe mais, aquele prédio anterior. Eu tava fazendo isso aqui, né? Porque eu tava no meio daqueles vídeos que eu tô reformando a casa, né? De vocês, dos inscritos. Que me mandam casas e colocam hashtag arquiteto The Sims. Você já sabe? Aliás, tô falando como se todo mundo soubesse. Mas assim, gente, pode me mandar a casa. Me manda a casa. Quem tem acesso à galeria, coloca hashtag arquiteto The Sims, que eu fico olhando. Já tem mais duas casas que estão para sair já, que eu renovei. Já é assim. Quando eu tenho tempo para poder fazer, aí eu empolgo e faço vários vídeos. Aí os vídeos ficam armazenados e eles vão saindo automático. Contando meus segredos aqui. Foi um jeito que eu consegui, assim, de conciliar as coisas que eu faço, né? Porque, assim, arquiteto, gente... aliás, teve uma moça no meu Instagram. Aliás, gente, meu Instagram tá aí também. Quem quiser seguir, pode seguir. E sempre respondo lá. Ela me perguntou, aliás, ela pediu para falar como é que era ser arquiteto. Aí, assim, essa já é uma pergunta complicada. Porque, assim, todo mundo tem a sua vivência, a sua jornada, né? Tô brincando. Lumena já saiu enquanto eu tô falando isso aqui do Big Brother. Então, assim, já tô mais aliviado. Mas é, gente, cada um tem sua jornada. Então, assim, dependendo da vivência de cada um, ser arquiteto é diferente para cada um. Então, assim, eu não sei se é o interesse de muita gente, mas talvez no futuro eu possa fazer um vídeo falando um pouco sobre ser arquiteto. Não sei se é uma coisa que vocês veriam. Deixa um comentário aí para eu saber se isso é um vídeo que vocês querem ver ou não. Eu ficaria feliz só fazendo casas aqui no The Sims mesmo. Gente, eu tô amando a resposta de vocês nesses últimos vídeos, tá tudo maravilhoso, tô curtindo, a gente passou 1.000 inscritos, aliás, e tô curtindo demais, tô adorando fazer os vídeos e pretendo continuar por 2021, né, porque assim, né, gente, eu já falei outras vezes por que eu comecei a fazer esses vídeos e não parece que vai acabar, né, então... Vamos lá. Mas assim, eu quero que acabe, pelo amor de Deus. Não vou falar disso mais, não. E voltando para aquilo de me mandar casas para eu poder reformar, eu tô curtindo fazer isso. Então, igual eu falei, quem tem acesso à galeria, coloca hashtag ArquitetoDaySim. E na descrição, quem não tem acesso à galeria, tem como me mandar por download externo. Aí eu explico um pouco aqui embaixo como é que faz, se vocês não souberem. Mas me manda, gente, por favor. Tô adorando fazer esses vídeos. E aí coloca uma descrição também. Porque geralmente é assim, né? Pra tornar mais real. Isso foi ideia de uma inscrita também. Mas vocês podem dar uma descrição do que vocês querem. Da família ou da pessoa que vai ocupar essa casa. Pode dar um orçamento também. Que aí eu tento fazer a casa. Tento fazer a reforma dessa casa, né? Ou só o projeto de interiores também. Pode ser desse jeito. Vocês podem me falar o que vocês querem. Pode fazer assim... um pedido, finge que vocês estão me contratando. Voltando aqui pro build, a mesma coisa que eu tô fazendo praticamente, para falar a verdade, porque era tão grande e eu fiquei tanto tempo fazendo, parece que as mesmas coisas, porque o prédio era gigantesco, eu não tinha percebido o quão grande que eu tinha feito essa gravadora, mas eu acho que ficou real, porque eu imagino que uma gravadora grande assim, né, seria bem enorme mesmo. Eu fico lembrando daquele prédio Capitol Records que tem
em Los Angeles, que é aquele prédio circular que é uma gravadora famosa, e ele é gigantesco lá em Los Angeles. Então, não é parecido, não, é redondo. Mas eu me inspirei nisso de ser um prédio gigantesco e tal. E eu trouxe para fora, como é uma reforma, né? No começo eu tava imaginando, vou usar um pouco da estrutura que já existe e vou construir esses novos andares sustentados por fora. Então a ideia desses meio que pilares, né? São essas torres nas pontas. Eu coloquei essas duas torres aqui nessa ponta e depois na outra ponta eu coloquei mais duas também. E coloquei aquele bloco enorme que tem os painéis solares em cima, né? Que é onde que tem a caixa de escada. Então meio que esses novos andares estão sendo sustentados por cima, por essas torres, assim. Eu pensei desse jeito. Acho que funciona na vida real, porque tem vários prédios que são desse jeito. Tem a cidade administrativa aqui do estado de Minas Gerais, né, onde eu moro, e que o prédio ele é sustentado pela estrutura do lado de fora. Então ele é meio que suspenso. Ele não, teoricamente, né, não encosta o chão. São essas estruturas externas, as torres externas, é uma viga gigantesca lá em cima que sustenta todo esse prédio. O prédio tá meio que voando, preso por cima, por cabos. Não é a mesma coisa aqui não, mas esse aqui tá meio que preso pelas laterais. Então meio que construa essa estrutura por fora. Vou falar mais disso não, porque vai complicar demais. Aqui em cima, que é aquele lugar que eu pensei de ter essas festas, eu ainda não mobiliei, né? Igual eu falei. Mais pra frente eu vou colocar mobiliário externo aqui fora, vou colocar uma parte que vai ser o bar, né? Que eu tava demorando pra achar no começo. Vou colocar ele aqui em cima e talvez mudar um pouco da cobertura, fazer uma cobertura diferente aqui em cima, mas não fiz nesse vídeo ainda não. Então não vou ficar falando sobre isso, não. Mas aqui em cima é basicamente isso, é uma área aberta que vai ser um espaço comum aqui dessa gravadora. Os andares de baixo vai ter o hallzinho da entrada e também vão ter os andares que são técnicos, né? Eu chamei de técnicos porque é onde que tem os estúdios, onde que os cantores ou atores de dublagem vão gravar alguma coisa. Pensei desse jeito. E o prédio está praticamente finalizado. Vocês vão ver que o primeiro e segundo andar do prédio antigo ainda estão aqui. Eu vou deletar eles no final ainda. Eles vão sair daí. Eu vou colocar basicamente o mesmo andar que eu fiz, esse último andar aqui que eu fiz, eu vou colocar nos andares de baixo também. Vai ser um prédio mais reto, igual vocês viram na thumbnail, meio que dá pra ver. Essa parte aqui, que é aquele pórtico que eu falei, ele vai sair ainda. Vocês vão ver como é que ficou, talvez. Eu acho que eu esqueci de gravar, agora que eu tô lembrando. Não tem, mas no final eu coloquei um videozinho, tipo mostrando, né, de vários ângulos o prédio. Aí dá pra ver como é que ficou o prédio final mesmo. Não foi muita diferença não, mas eu acho que tava um elemento meio estranho, que era uma coisa que eu tava tentando deixar do prédio anterior ainda, mas não tava funcionando. Tava meio esquisito. Aqui nessa parte, eu separei, porque parece meio perigoso, né? Enquanto você tá lá em cima, nesse último andar, e é tudo aberto, né? Só com uma meia parede. E também tem a coisa do vento, né? Porque como os prédios aqui do lado, eles são mais baixos, né? Todos os prédios em volta são mais baixos do que o prédio da gravadora. Então, eu imaginei que aqui vai ser um lugar que vai ter muito vento. As pessoas não vão conseguir ficar aqui. Vai ficar frio à noite, né? Porque, por exemplo, tô pensando que isso é na Califórnia. Apesar de ser muito quente durante o dia, à noite sempre faz frio. Sempre. É clima desértico. Então, é frio à noite. Então, eu tô imaginando que para esse lugar funcionar aberto, por isso que eu coloquei aqueles vidros para cima da meia parede, que eu fiz aquele truque de colocar a janela na meia parede. Fica bem legal, fica bonito. Aí isso vai barrar um pouco esse vento que vai chegar nessa cobertura. Aqui é aquela parte que eu falei que eu fiz depois que eu comecei a fazer o paisagismo com esses pedacinhos quadrados aqui de grama. Acho que fica bem legal, porque se você rotaciona ele, apesar dele ser um quadradinho e ter os cantos retos, dá para você fazer basicamente qualquer forma e deixar o jardim mais orgânico. Essa é aquela parte que eu falei que a rua, eu arranjei uma tinta de terreno aqui que parece bem com o asfalto, que está aqui do lado de fora nesse estacionamento, e coloquei essa rua entrando aqui para debaixo desse pórtico.
Então, uma pessoa que vai chegar aqui, uma pessoa importante, o Uber vem e deixa ela aqui bem na frente da porta VIP dela. Fiz aqui mais para fechar o caminho da rua mesmo. Então, o carro que passa nessa parte aqui para dentro, mas por trás tem como passar o pedestre também. Pensei aqui no caminho de todo mundo. E isso é o paisagismo, né? Que não é só colocar planta. Estou colocando planta aqui agora. Mas a planta, né? Esse plantio dessas gramíneas que eles chamam, que eu estou colocando aqui, elas estão delimitando o espaço que as pessoas, que os carros vão passar. E é isso que é o paisagismo. É pensar como que as pessoas... É basicamente pensar como que as pessoas acessam os prédios, né? Então, essa parte aqui de fora, ela está determinando os caminhos que as pessoas vão tomar. Então é isso, gente. É basicamente isso. Já ia acabar o vídeo, mas é porque daqui para frente é só paisagismo. Eu vou fazer isso aqui em volta do prédio inteiro, porque ele não tem nenhum vizinho, né? Não tem nenhum lote vizinho. Ao redor dele são três ruas, né, que uma tem esse estacionamento na parte da frente. Na lateral e na parte de trás dele são ruas também, então é o passeio. E aqui nesse lado esquerdo, né, é meio que essa calçada da fama, né, parecendo, imitando uma calçada da fama. Então esse prédio, o paisagismo dele tem gente que chega de todos os lados. Inclusive, nessa lateral aqui da caixa de escada, eu coloquei como se fosse uma entrada de serviço. Então, é quem trabalha aqui nessa gravadora. Então, entraria por ali para não ter que entrar pela entrada VIP, né? Que seria onde que os famosos entrariam. Então, fiz essa separação aqui para ninguém ter que entrar pelaquela porta VIP. Eu imagino que esse lugar, a pessoa chega e tenha paparazzi. Imaginando desse jeito. Essa é a parte que eu deleto, aqueles dois andares, nem gravei muita coisa não, porque só fui deletando mesmo. E aqui eu estava pensando em usar vários tipos de janela. Eu acho que poderia ficar legal sim, mas na hora que eu vi, eu pensei, ai, não quero esse trem não, porque já está muita informação. Então eu resolvi colocar essas janelas que são basicamente brises, elas acho que não são propriamente janelas, porque elas ficam sempre abertas, então o vento passa por ela. E eu tô pensando que quando eu for fazer a parte do interior, talvez eu faça corredores ali, então vão ter um corredor externo do prédio inteiro. Isso não adianta eu falar agora porque vocês não vão ver, mas vai ter um corredor externo a todos os cômodos do prédio. Acho que eu nem vou falar sobre isso porque não vai ficar claro não. No próximo vídeo, então, vocês vão ver como é que ficou, porque eu vou fazer isso. E aqui é basicamente, igual eu falei, acabando o paisagismo, coloquei, para não deixar muito diferente, né, do entorno, eu olhei qual que era o banco que eles tinham usado aqui em Del Sol Valley. Eu nem sei se esse banco é do jogo base ou da expansão, acho que é do jogo base, mas eles usaram aqui na cidade, então coloquei ele aqui em volta do prédio também. E a última coisa foi colocar uma logo, que vocês te viram na capa do vídeo. E é isso, gente. No próximo vídeo vou me mobiliar dentro. E aqui eu tô mostrando como é que ficou sem aquele pórtico. Até a próxima!